Olha, esse conjunto aqui é novidade na Marinho Móveis, tá? Eles acabaram de lançar essa linha aqui em marfim. Posso mostrar, né, Wagner? Okay. Não sei se dá pra ver, Marquinho, mostra o pezinho do sofá, olha, detalhe, tá? Em marfim. É. Você pode mudar a cor e tal. Esse é um pacote completo, mas antes de falar o preço, a gente vai conversar um negócio aqui, ó. Essas imagens que você vê na sua casa são da fábrica. Aliás, o que que aconteceu? Morreu alguém lá dentro? Teve tanta um terremoto, gente. Foi uma loucura. É o plano 20 do 11. Plano, né? 20 do... Esse plano 20 do 11 é genial, gente. Você vai pagar em 6 parcelas. Em até 6 parcelas. Em até 6. Com o primeiro pagamento para 20 do 11. E com um detalhe importantíssimo, a taxa de juros. Olha, 0,8. Quer dizer, 0,8 ao mês, primeira parcela para 20 do 11, você recebe depois de 45 dias. Por que, que a gente está fazendo isso, Zé? Porque a gente precisa vender. O ramo moveleiro está passando por uma difícil, fase difícil. Tá? Bicho, nós precisamos que você venha visitar aqui. Tem que aproveitar. Vamos dar um exemplo. Ó, esse pacote com esse conjunto 3 de 2, mesas, centro, lateral e... E o rack marfim também. Quanto você, né, completo, 6 vezes R$ 238 a partir de 20 do 11. Com essa taxinha de juros aí. 6 de R$ 238 a partir de 20 do 11, 0,8 ao mês. 0,8. Mostra aqui essa sala de jantar, ó, últimas unidades, tá? Vem a mesa, as 6 cadeiras, buffet e quadro de espelhos. Quanto no plano 20 do 11? São 9 peças em madeira de lei, tá? E tem opção de cores. 6 vezes de R$ 198. Primeiro pagamento? Pra 20 do 11. Agora, esse pacotão aqui, ó, não dá pra incluir nessa, tá? Do 20 do 11, mas dá pra fazer em 12, ó. É, conjunto 3 de 2, as mesinhas, as duas cadeirinhas decorativas e o rack vai de graça. O rack é de brinde, um total de 7 peças por 6 parcelas. Aliás, desculpe, 12 de R$ 75. É tanta coisa que ele se confunde. Isso. 12 de quanto? De R$ 75, 7 peças. Marinho Móveis, aberto inclusive aos domingos. Isso. Telefone 7962 3779. Não perca. Não pode.